右サイドに配置してると思いますよね。まさにシュートを放ってコーナーキック、巻いてくるボール直接入った。スーパーゴールは鈴木純やりました。福岡の一球三、まさに頭脳プレー。コーナーでレコーは cerrado。Faltando um minuto para o fim do jogo entre Exeter City e Liverpool, o meia Lee Holmes surpreendeu o goleiro marcando este golaço. Oh, it's gone in! Incredible! Well, we talked about Lee Holmes and his left foot, and Adam Bogdan is embarrassed again. Neste lance, o goleiro não acreditou no que aconteceu. Și gazului și trătovat și mui Dragici. Vine centrarea lui Țân Mortean, direct în poartă! De senzație! Lucian Țân Mortean! Magic Țân Mortean! Ahí está el tiro de esquina cerrado, golazo! Dia 8 de fevereiro de 2015, no jogo entre Panamá e Estados Unidos, o volante Bradley mostrou categoria ao cobrar o escanteio fechado que acabou no fundo da rede. Michael Bradley corner, he goes far post, it's time, it's gone in! Michael Bradley delivers from the set piece, out to goal! Em 2013, o atacante uruguaio Diego Forlán marcou seu primeiro gol olímpico como profissional. Veja só que pintura! Deliver one, and it's in the back of the net! Pelo Paulistão 2011, o Corinthians enfrentava a Portuguesa. Roberto Carlos surpreendeu todo o sistema defensivo da USA ao bater o escanteio de baixa altura. Olímpico! Ronaldinho não podia ficar de fora dessa, então deu uma olhada no golaço que ele marcou contra a equipe do Havaí. Ele deixou agora dois para a contra. Aí o pé direito. Está aqui para tirar.